Fala galera, beleza? Tô de volta. Parece que é o nosso dia de sorte. Pra o episódio, isso pode continuar sem problemas. Tá. Pra terceiro episódio de The Walking Dead. Pois é, depois daquilo que aconteceu que vocês viram no outro vídeo lá, que eu tentei gravar esse aqui, não tava saindo a voz, minha voz, que não sei o quê. Mas vamos lá, eu tô animado pra gravar, então vamos gravar esse negócio, por favor. Eu vou tentar fazer umas escolhas diferentes pra ver se fica diferente do que eu joguei pela primeira vez. Tentando fazer o primeiro vídeo que não deu certo. Pra ver se tem um pouco mais de emoção, porque, cara, vai ser sem graça não ter mesmo aquela. Pô, isso tá acontecendo agora, que legal, não ter aquela surpresa. Enfim, vamos. Nós devemos ir. A gente deve ir. É, o motel tá tenso lá porque os caras estavam assaltando lá. Quem vai se lembrar disso? E a Lily, eu lembrei também, a Lily tá puta com a gente porque a gente matou o pai dela no segundo episódio, pra quem não lembra. O que é triste, mas eu prometi pra mim mesmo que o cara ia morrer, então ele morreu. Tá, a gente tem que pegar suprimentos. Qualquer coisa melhor que nada, concordo. Eu só acho que essa escada não é muito segura aí pra você não, fi. Como eu disse. Vocês não perceberam, mas eu preciso achar um jeito de subir. Vocês não perceberam, mas tá em HD, tá? Se vocês quiserem colocar em 720 pra assistir melhor. Finalmente aí, viu? Computador novo. Eu consegui deixar o vídeo em HD, porque no outro tava dando muito lag. Beleza, o que eu tenho que fazer? Não, não é isso não, animal. Eu tenho que pegar o gancho que tá na frente do carro pra colocar lá no troço. Calma aí. Aqui, ó. Guincho, na verdade, não é gancho. Que é um gancho também, tem um gancho na ponta. Bem, nós matamos o pai dela, lógico. Não é legal, imagina, o cara vai e mata seu pai, você tem que. É obrigado a conviver com ele no meio do apocalipse zumbi. Cara, falando em apocalipse zumbi, alguém viu a teoria do Nostradamus? Calma aí, deixa eu encaixar aqui. Teoria não, a profecia do Nostradamus. É, eu não lembro exatamente como é que é, eu vou deixar aqui no canto. É só um detalhezinho, calma aí, deixa eu. Calma aí. Deixa eu pegar aqui, isso aqui que eu quero, beleza. É só um detalhezinho, eu vou deixar aqui no canto o certo, a frase certa dele. É o seguinte: quando um grande líder renunciar, quando um grande líder sair do poder. Calma. Eu acho que ela entende, eu não perguntei. Tá, depois eu falo isso. Depois, esquece isso, depois eu falo, porque aqui tá tenso o negócio. Beleza, agora eu posso subir. Duck was asking about that guy at Herschel's farm last night. Really? I wasn't sure it fazed him. Of course it did. Foi uma situação assustadora para ele. It was a scary situation for him, Sean dying and all. I'm just worried he'll always think it was his fault. Tem certeza? Você não vai me aguentar. Sure you're up for this. Lee, I'm fine. I've got this. Give me your hand. Au, doeu, tá, seu viado. Boa, você tá bem? Jesus, you okay? I'm fine. Shit, I'm sorry, pal. I thought it'd be healed up better. You're lucky it wasn't any worse. You could have. Ok, alguém gritou. Isso não é muito legal. Ah, legal, agora a gente tem que salvar ela. Não, não vou se salvar, eu tenho que ir embora. Tem um zumbi aí. Dois. Legal que ela tava correndo de um zumbi só, alguém percebeu? Ela tava correndo de um zumbi. Não, ela não é um zumbi. Não, vai atrair atenção, é uma garota, nós temos que ajudar, é uma garota, ela vai nos matar, não importa, temos que continuar. Ah, ela já foi mordida, pelo amor de Deus, ela vai morrer. Put her out of this misery. We leave her
last time. Think about it. We're always worrying about the ones we can't see. She stays alive and brings them all out of their holes. Exatamente. Ela vai ficar viva, vai atrair todo mundo e ninguém vai vir atrás da gente. A primeira vez eu atirei, então dessa vez eu não vou atirar. Toma! Ela, cara... Aff. É, a primeira vez eu tinha atirado e foi muito pior do que eu pensei. Na verdade foi muito melhor, porque quando eu atirei, veio todo mundo pra cima da gente, foi uma merda. Na verdade foi divertido, mas foi um inferno. Eu tive que coletar um monte de recursos muito rápido, aí não consegui coletar tudo e foi tenso. Agora eu vou poder pelo menos tentar coletar tudo com calma. Tem um zumbi ali. Ah, de qualquer jeito eu tenho que pegar rápido. Qualquer jeito tem que pegar as coisas rápido. Então vai pegando as coisas rápido. Mas antes tinha um tempo muito maior, cara. Aliás, muito menor. Vai pegando tudo. Vai logo. Band-aid, comida, se é que isso é comida. Pega tudo logo. Vai clicando em tudo aqui. Tem mais coisa aqui no canto. Beleza, vai pro canto. Aqui, o balcão agora deve ter bastante coisa. Pega isso aqui. Abre essa droga. Você coletou 10 itens. Tá bom. Ah não, tem mais coisa. Vai. Aí, esse tempo aqui tava desde o início, cara. Olha que merda ter que coletar esse tanto de item em pouco tempo. Eu preciso de comida, cara. Comida é muito importante. Tem comida aqui no canto. Ou pelo menos tem alguma coisa aqui no canto. Beleza. Nossa, consegui pegar tudo. Exatamente, a garota não morreu à toa. Ô, capeta. Calma aí. Que. Vai. Ô, caramba, vai. Kenny. Que. Vai, agora vai. E, beleza. Ah, foi. Não atira. Toma, algo. Deve ter doído. Para! Não era pra você ter atirado, vai atrair mais. Ô, caramba, sai daqui. Dá soco na cara dele. Toma! Vai de novo. Calma aí. Vai! Toma! O problema é que esse troço fica se mexendo. Porra, ô, caramba. Sai daqui. Toma! Ai! Eu não lembrava dessa parte. Foi legal. Tá bom, vão logo, o cara morreu. Mesmo se tiver morrido, vão logo. Telefone tocando, não vou atender. Não! Merda. Nossa, meu portão é cheio de flecha já. Cara, se tem uma coisa que eu odeio muito é quando eu tô gravando e o telefone toca. Isso me irrita, você não tem noção. E tá chovendo, olha que legal. Aqui em casa, tá? Não no jogo. Beleza, o povo de guarda. Que é, eu não lembro o nome desse moleque, é Ben, eu acho. A Clem ali. Clem, cara, ela é muito divertida, essa menininha. You're back. Ben found some stickers in a drawer and I put them on my walkie. Olha que bonitinho. Hey, that's neat. I'll find you in a minute. Ai, ó, beleza, eu tenho que encontrar com ela. Quem é essa aí? É a Lily, né? É o quarto da Lily. Sim. Looks like we got the kid on watch again. What'd you get? We might as well leave a sign out that says the men are gone. Come and rape our women and children. Ha. Eu não gosto de você, Lily. So, what did you get? Um monte de coisa. A lot of stuff. We're fine, by the way. Huh. Nice work. This will keep us going. If we carry on like this, we'll get through the winter here. The winter? We'll freeze our asses off here. Because piling into an RV with you two after what you did to my dad is so appealing. Why wouldn't it be? Um dia nós precisamos ir embora. To keep everyone safe. We're already safe. We have to go eventually, Lily. We don't have to do anything. You didn't want to go because of your dad's health.
but he's gone now. Easy, Kenny. Easy o caramba. You two are having a disagreement? Cool it, Doug. Don't boss people around. Junte-se a nós os mais fortes. Somebody needs to make executive decisions for the group, though. Junte-se a nós os mais fortes. We're strongest together. It can't be you versus us, Libby. We're sorry for what happened to your dad, but we're in this together now. What about the food situation? What about protection? What about when this place falls? Somebody's got to be thinking about this shit. How has this not been? Nós conseguimos muita comida naquele carro. Nós damos muita merda do jeito que ele vem. Nós temos toda a proteção que precisamos. Não. We got plenty of food from that station wagon. We can't just keep our fingers crossed for more station wagons. Everything that happens to us is another excuse for you to pull this crap about leaving. Cara, você quer ficar? Fica, a gente vai embora. Enchendo o saco. Você quer ficar? Fica. A gente vai embora. We got lucky and let a girl get eaten out there. What? Some girl came screaming out of an alley. She had dead hanging all over her. She gave us enough time to get everything we could out of the drugstore. And you just let her suffer like what? Sim, ela estava morta de qualquer jeito. God, what is happening? She was dead anyway. It made the most sense in the moment. Lee's right. We've been putting our lives on the line doing these runs into the city. You wouldn't believe the shit we see. We all appreciate it, Ken. Look, Macon and its people aren't savable. It's not a town. It's full of walkers, and the people who were left are dying and wandering out onto the streets. Sim, a gente precisa... Cara, a gente tem que sair desse hotel. Eu acho o seguinte, a gente precisa sair. Uma hora esse troço vai dar merda. A gente precisa... Ninguém, quando tá no apocalipse zumbi, você não pode ficar em um lugar só. Alguém tá roubando a gente. Now everybody get out. OK, ela vai esperar isso. Ela está certa. She'll get over it. She's riling everybody up otherwise. You understand, Ken? She's right about one thing. None of this is getting any easier. Lógico que não. Você tá no meio de apocalipse zumbi. Cada dia que passa você vai ficar, obviamente vai ficar muito mais difícil, né? Rough day, I guess. Sim, dia muito difícil. Cara, eu tô no meio de um apocalipse zumbi. Tem algum dia que não é difícil? But it's probably worth talking to Lily about things going missing. Ever since her dad died, she's been a live wire. Tem agido estranho. Cara, o pai dela morreu. Ela viu o pai dela se esmagado por uma pedra de 42 mil quilos. Bom, beleza. Aqui eu não tenho muito o que fazer, é só além de falar com o povo. Ah, voltando àquela parada lá de Nostradamus. Nostradamus, eu não sei exatamente. Vai ter aqui do lado aparecendo no canto direito, provavelmente. Ou sei lá, no canto que eu achar melhor colocar. Vai ter escrito... Olha, por que eu tô andando pra cá? Calma aí. Então, aí Nostradamus disse o seguinte. Não era exatamente isso, mas vai estar aqui do lado o negócio certo. O dia que um grande líder sair do poder, bolas de fogo cairão sobre o reino de... Czar, e os mortos se levantarão de seus caixões para comer, para devorar a carne do irmão. É algo do tipo, ou seja, o dia que um grande líder sair... Calma, você está... Tá. O dia que um grande líder sair do poder, bolas de fogo cairão sobre o reino de Czar, e o morto levantará do seu caixão para devorar a carne do irmão. Cara, pensa bem numa coisa. Só pensa. Quando o grande líder sair do poder, mais ou menos isso, né? O Papa acabou de renunciar, certo? Bolas de fogo cairão sobre o reino de Czar. Czar é russo. Ou seja, bolas de fogo cairão sobre o reino de Czar. Acabou de cair um meteoro na Rússia. Cara, aí depois ele ainda complementa. Os mortos levantarão do seu caixão para devorar a carne do irmão. Cara, o apocalipse zumbi, cara. Pensa bem nisso. É um apocalipse zumbi. Você se sente seguro aqui? Nostradamus, ele adivinhou tanta coisa, mas tanta coisa, bicho. Ele adivinhou Hitler, ele adivinhou Saddam Hussein, adivinhou o ataque lá das Torres Gêmeas, ele adivinhou a Revolução Francesa, adivinhou não sei o que do islamismo, adivinhou uma porrada de coisa. Muita coisa. E tipo, o cara é foda, é um cara, ou o cara do capeta ou o cara de Deus, um dos dois. Alguém colocou a mão nesse cara e falou, você vai prever o futuro, e ele previu. Então, tipo, é o seguinte, sei lá, cara, pra mim é um apocalipse zumbi que não tá muito longe, porque tá quase errando tudo na ordem. O Papa renuncia, tá escrito.
bolas de fogo cairão sobre Rendikizar, tá escrito, meteoro. Cara, tá acontecendo, velho. É o fim do mundo, bicho. Ninguém tá acreditando, mas é o fim do mundo, cara. E eu aqui fico na esperança pra acontecer um apocalipse zumbi e que o mundo acabe logo. Tá, calma aí. Vamos voltar pro jogo aqui. Vocês confiam em todo mundo aqui? Lógico, a Lily, né? Cara, o negócio que a gente precisa... Tá bom, sai daqui. A gente precisa ficar junto, cara. Esse que é o problema. Cadê? Eu falei que eu ia falar com a Clem. E o papel atravessando a mão dela. Haley. O que você tá fazendo? What's that you're working on, Clem? It's called a leaf rubbing. My teacher, Miss Moore, showed us how to do them when we went to the botanical garden once. See, it's the same. Kind of. That's really something. Ela é muito fofinha, velho. Você gosta disso? Do you like it here? I don't like it here. Do you want to leave? Where are we going? Somewhere else. Ah, vá! Onde é que a gente tá indo? Ah, pra algum lugar. Não diga. Então, beleza. Deixa eu sair daqui. Ok. Ok. Ela é muito fofinha, véi. Bom, só sei de uma coisa. Deixa eu ver. Não tô afim de ir lá falar com ela, não. Tá, vai. I'm sorry. You don't have to apologize. Precisa sim, cala a boca. Estou investigando a respeito sobre suprimentos roubados. Calma aí. Ah, beleza, você precisa relaxar. Foi mal. I'm not going to play the victim, but you and your buddy might have had a hand in my instability. Can I do anything for you? Haven't you? No. Yes. I could use your help. There's a traitor. Somebody, one of us out there. Alguém tá traindo a gente. Sério, quem? Que prova você tem disso? For real. Who? What do you got? Yes, for real. And I don't have shit. I just know. Ah, você só sabe. Você tá Nostradamus aí batendo em você, né? Oxy, fuck, anything with opium in it. I see the count and it's fine. I keep my own. That one's getting messed with. I'm a fucking mess right now, but I'm not stupid. I know what happens if I start a witch hunt. So you want me to start one? I want you to poke around. Investigue. Ok, vamos investigar. What's there to go on? I found this tossed into the garbage. We don't toss out equipment, we fix it. You'd only try to get rid of a flashlight if you were using it when you shouldn't. É, parece que você está tirando isso do nada. Ok, eu vou investigar. Okay, I'll poke around a little bit. Thank you. If you don't find anything, I'm just going to assume it's you. Ah, claro, fui eu. Lógico fui eu. Que cara é essa? Esse moleque é muito legal, velho. I'm sorry. I heard you guys talking. You need to unhear all of that. Can I help? What did I just say? You're the Grace Detective, and I can be Dick Grayson, your ward. That's Robin. I know who it is. Você pode ajudar, não conte a ninguém. Tá, você pode ajudar, vai. Brincadeirinha de criança. You can help. Don't tell anybody. Secrecy. Good. What do I do? I don't know. Go look around. Let me know if you find anything weird. I'm on the case. Muito legal esse molequinho, velho. Muito bonitinho, cara. I'm on the case. Ah, Jesus, criança. Duck vai ajudar. Pô, cara, será que ele vai ajudar mesmo? Mentira, eu já sei se ele vai ajudar ou não, mas eu não vou falar. Cara, é muito ruim, velho, fazer um vídeo que era pra ser um playthrough que você já jogou, cara. É estranho. Vidro. Ah, o vidro da lanterna. Não encaixa. Então alguém quebrou a lanterna mesmo. I found um X, um X aqui. GX. X de GX. Chalk. Pink. Duck. Maybe. What do you think it is?
I don't think it's anything. Maybe it's a sign. Esse moleque é muito bom, velho. Pink chalk, which is weird. Okay, back to investigating. Ai, ele realmente acha que é o Robin. Legal que ele não percebe ainda que o Robin não é nada comparado com o Batman. Tipo assim, não é nada, né? O Robin é ferramenta do Batman. Ok, como a Clem que tá pintando as coisas aqui, eu vou logo, logicamente, falando com ela, que é ela que tem giz. Haley. Do you have any pink chalk? No, it's gone somewhere. Do you want blue? No, it's okay. Psst, Lee. I found something. What is it? I found this piece of pink chalk and a scuff of it over by the gate. Really? Perto do portão. Totally. I was coming to see him for clues and... Yeah, Duck, I got it. Poxa, moleque mó animado lá pra falar, ah, eu tava investigando, não sei o quê. Bate! Então, vou bater, porque você é engraçado pra caramba, eu gosto de você. Duck pensa que você é incrivelmente legal. Ai, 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 crianças. Ah, deixa eu perguntar pra ele sobre a lanterna. You didn't break the flashlight, did you, Duck? No, Mom and Dad won't let me touch any of their stuff. Lily neither. That's probably for the best. Ok. Então. Portão. Opa. Riscado de giz. Ah, tem giz embaixo do portão. Olha que maravilha. Do portão não, da lata de lixo. See, I did good, huh? Yeah, Duck, you did. I suppose I should go out there and look around. You stay here this time. Seriously. Okay. Fica aqui. Eu vou lá fora. Eu vou me arriscar. Eu preciso me arriscar para salvar esse grupo. Eu sou muito arriscador para salvar este grupo. Para o bem de todos. Eu preciso... Olha o celular tocando. Foi mal, eu esqueci de desligar o celular. Mas vamos nessa. Continuando aqui. Grade. Tem alguma coisa ali dentro, não? Ah, que legal. Um negocinho de comida, ou pelo menos parece. Ou pode ter dinheiro aí. Que dinheiro a gente não vai usar pra nada. Que legal, remédio. Ou o que parece ser remédio, ou comida, ou sei lá que merda é essa. You haven't come up with anything, have you? I came up with this. It's got a bunch of meds in it. It was remédios. On the outside wall, and there's a sign on the other one. Holy fuck. Holy fuck. Yeah. Fuck. Fuck, okay, fuck, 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 fuck. Up. Tá, ok. Everybody. Todo mundo. Somebody is killing us. Stealing from that supply is the same as slipping into your room at night and cutting your throat while you sleep. Nossa, também não é tanto assim não. What is the difference? What if Clementine gets sick and we don't have what we need? Não, a Clem não. A Clem não pode morrer. What the hell? You don't fucking steal from us. Who the fuck is that? We've got our people out there. Ah, que legal. A gente tá sendo assaltado, ou pelo menos o que parece. Oh, shit. They're gonna start kicking in doors any second. Lily, what the hell are you? Stall him. What? Just keep him talking. Do whatever it takes to stop him pulling the trigger. Ok. Ah, você tá assaltando a gente, invadindo nosso acampamento e a gente cometeu o maior erro. Drew, stop putting your boot to these doors. Yeah. Hold it, asshole. Take it easy. Nós podemos manter o acordo. O que você está fazendo? Why are you doing this? Just leave us the fuck alone. Why? Fuck alone. Why? Because we gotta, that's why. Ah, porque vocês podem. Nós vamos te dar tudo. O que será necessário chegar? Nós vamos te dar tudo. Aham, uhum, claro. A gente não vai te dar porra nenhuma. Você que vai sair daqui. Pay us a little visit, leader? Fuck that. All right. I've had enough of this shit. Drew, take these motherfuckers. Toma! Oh, shit. Toma na sua mente! Toma na sua mente! Você, o da direita. O da direita tem cara de bandido. Beleza. Atira. Toma na rabo. Toma no seu rabo, seu maldito.
Ah, que maravilha, olha que bacana. Eu falei que a gente vinha embora, não falei. Eita, rapaz. Eu falei que a gente vinha embora, ninguém acreditou. Cara, na moral, velho, isso é errado. A gente não devia estar se preocupando com gente. A gente devia estar se preocupando com zumbi, velho. Coloca a cabeça aí pra fora, alguém. Toma! Toma! Tá bom. Entra logo. A Clem, véi. E o Duck. Vamos lá, vamos matar. Menos um, ótimo. Facilitou meu trabalho. Toma nas ideias. Toma! Tô muito bom, rapaz. Isso aqui é mutante aqui, meu irmão. Coloca a cabeça pro lado de fora, vai. Toma! Tá bom, vá logo pro trailer. Sentimentos depois. Ô, caramba. Toma! Moleque todo cheio de sangue, velho. Agora eu tenho que ficar salvando todo mundo aqui. Olha que maravilha. Como que você não morreu? Vai logo, filho. Tá demorando demais. E ele, vai vir ou não? Vem não, fica quieto aí, vai. Sortuda. Atropela, mata. Mata todo mundo. Beleza. Irado. Cara, essa parte é divertida, cara. Ficou mó FPS. We need to figure out why this happened. Nobody died. We're okay, right? Katya, you're okay? We just lost everything. But we have our health. Cat's head is split open. I'm fine. Somebody in here caused this. Settle down back there. Alguém fez isso, cara. Alguém tá traindo a gente. Somebody was working with them. Whoever it was slipping them our meds. They didn't get their last package, so they attacked. Calm down back there. That's nuts. Lee found a bag of supplies hidden outside the wall. É, pois é. Ben, I think we need to talk. Por que o Ben? Lily, let's think about this logically, no? Logically? The new guy who could have easily been a plant? I think that's pretty logical, Doug. You think I'd do anything to hurt? Ben é um cara legal. Por que o Ben? Hoping they'd eventually kill us all and you could join them? Why Ben? What makes you think it was him? He's always so eager to see what supplies we found. Lógico. This crew is stranger from the woods. It's pretty cut and dry to me. I came into this crew as a stranger. So you're saying you did it? Nobody did anything. I know I don't. Alguém fez alguma coisa. Politics around here, but we really need to think before we start stringing somebody up. Também acho. I appreciate your concern, but Doug está certo. Você não pode sair julgando ninguém. Doug's right. Let's just get on down the road. We can talk this out like adults. Todos notaram isso. É lógico. Killed us the opportunity. Lee, you know what we found. Just let me out of the car. I'll go. Não, você não vai embora. Não foi você. Eu tenho certeza que não foi você. Eu não sei quem foi ainda, tá bom? Mas eu sei que não foi ele. Jesus, I didn't. Look me in the eyes and tell me you didn't have anything to do with it. I. Opa. Shit, what's going on up there? I hit something. We gotta stop. All right. Well, we can deal with this now then. Kenny, is it safe? Should be. Everybody out. Ah, deve ser. Ah, should be. Lili, sua maldita. Cara, tem um carro quebrado aqui atrás. Isso não deve, isso não é um bom sinal, ou é? Legal, a gente tá no meio do apocalipse zumbi. Com. De noite, tudo escuro. Com luzes piscando do carro, com farol aceso do lado da floresta. Super seguro no meio do apocalipse zumbi.
everyone, keep your eyes peeled. You know what? We shouldn't just kick you out. We should hear what everybody thinks. I think you should chill out. Please, look, it wasn't me. Eu acho que foi ele, sem chance, foi outra pessoa. Really sorry you're upset, Ben. Não, devia ter falado. Ah, sei lá, vai. No way it was Ben, it was somebody else. Could have even been someone sneaking Ben não vai esquecer disso. That's ridiculous. That's what you think? Yes. Okay, fine then. Kenny? I don't know. Fuck, just stop, would you? Well, your vote counts for you and Katja. We don't need all these votes. What do I have to do for you to trust me? I'll do anything. I'll do watches. Para de entrar em pânico. The hell you will. Ele está arrasado, Lily. Cala a boca, Lily. Caralho, Lily, cala sua boca. Que raiva, você me irrita. O que que ele fez? I've heard enough out of you, okay, Doug? Kenny, what's it gonna be? Just give me a damn minute. Ben, you have until Kenny kills that walker to tell me it was you. No! Fui eu. Lily, chega! This is about trust, and I've never trusted you. Ele provavelmente está falando que foi a gente, fui eu só pra acabar com isso, né? Porque não foi a gente. Tell me. Now. Please, let's just get back in the RV. That's not happening. I can't handle this. There. I got him. Now, what the fuck's the problem? Ah, você tá zoando, né, Lily? Vadia! Você vai morrer, é a próxima da minha lista, sua maldita do inferno. Drop it. Ah, fala sério, dá um tiro na cara dela, bicho, ela só tá trazendo problema. Ou larga ela aí, então dá um tiro na cara dela. Kenny, what's happening? Keep duck away from the windows, Jesus Christ. Get in, we're leaving this crazy bitch. Sim, você vai ficar aí também. It wasn't supposed to be him. You're not coming with us. I'll die out here. I don't care. You're a murderer, I don't Lily. Care. We can't have you. Sua maldita, você vai morrer. You've had Lee with you this whole time. What are you talking about? He didn't tell you. He killed someone before all of this. He was a convicted murderer. Ah, fala sério. Is that true, Lee? Yes. Fucking hell. Were you ever gonna get around to telling me that? You got a little girl with you. Lily, fica. A última vez eu trouxe você com a gente, deu merda. Você vai ficar agora pra eu poder me impressionar também com o jogo pra ter mais divertido. Dane-se, você vai ficar. Coitada, velho. Ela fez uma cara de pena. Dane-se! Você vai morrer! Olha o cara partido ali no meio. Ainda bem que eu não trouxe ela. Bom, pelo menos agora o jogo já começa a ficar diferente, né? Porque agora eu deixei ela pra trás. O negócio agora vai melhorar um pouquinho. Que eu não sei 100% da história. Então o negócio vai ficar legal agora, tá ligado? What's up? What's up, man? Olha que divertido, ele foi... Isso é uma mordida, né? Ele foi mordido, olha que merda. Qual o plano? Ele vai se transformar. We don't know that. Gotcha. What do we really know? None of us have been bitten. We don't know what the time frame is for a child. Provavelmente é muito melhor que um adulto, né? Um adulto sabe combater melhor os anticorpos e tudo mais. Uma criança não, uma criança é muito mais vulnerável. East. Let's go to the east. We thought you should know. Not that you've ever afforded us that type of luxury. Anyway, if you could tell Clementine, we would appreciate it. Ah, que legal. Tem que encontrar pra Clem que o moleque foi mordido. Olha que bacana. Clem, seu melhor amigo vai virar um zumbi, tá bom? Mas não se preocupa não, que a gente só vai dar um tiro na cabeça dele pra ele não atacar a gente. Olha que legal, pra uma menininha de, sei lá, 8 anos, eu acho. Não lembro a idade dela. Duck is bitten. Huh? He got bit by a walker trying to escape the motel. I...
Eu queria matar a Lily, cara, eu mesmo. Só que eu lembro da outra vez que eu joguei, deu merda lá na frente, então deixa quieto. Não houve tempo para um enterro. Ok, e agora? Que legal isso, hein? Sinto saudade dos meus pais. Estou feliz por ter você. I'm glad I have you. Me too. I heard you outside my treehouse that day and thought about dropping it. Jogou um martelo. Ah, eu achei que eu pensei. Ah, legal. That's nice. I didn't though. Tipo assim, joga um martelo na cabeça desse bosta aí. Era pra ter água ali. Opa, que isso? Ah, que história é essa? Sai, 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 sai. Sai, sai. Ufa! Nossa, cara! Caraca, a noite passou toda já. A gente tem que lidar com o quê? Não me diga... Ah, o trem, claro. O trem. Lógico, tava na imagem do terceiro capítulo lá, o trem. Is there any way to get around it? Doesn't look like it. Cara, on foot, maybe. Can't really afford to do that now. Que merda. This seems like a safe area. All this brush will stop anything from creeping up on us. Dá a volta, não tem como não? Dá a volta no trem. Why don't you and I go look around? Yeah, everyone else relax. Clem, stay close to Kenny and Kat, okay? Lee, okay. If you come across anything to drink, if there's a dining car or something, I think Duck's a bit dehydrated. Okay, tem que dar água pra ele. Olha que maravilha. Be careful in there. What? You think there might be something dangerous inside an abandoned locomotive? Hadn't crossed my mind. Okay. Porta do vagão. Legal que a porta do vagão é uma porta de ferro, parece um desenho de uma portinha normal, né? Ok, o que a gente tem aqui? Tênis dentro da caixa, pelo menos é o que parece. Whoa. Somebody's been living in here. Yeah, man. Shit, think they're gone? I hope so. But this looks recently used. Be on the lookout and have your guard up. Que legal. Isso foi recente. Que é isso aqui? Olha um mapa, cara. Um mapa importante, lógico. A map of where the train goes. I think these tracks might lead to the coast. Savana? Savana não é onde os pais da Clem estavam? Looks unopened. I'll take this to Kanja for Duck. É, eles pediram água, né? Ótimo. Vem por essa porta aqui. Beleza, aqui eu lembro. Aqui eu acho que tem algumas ferramentas. Bom, beleza. Deixa eu pegar... a chave inglesa, vai. Eu sei que a gente vai precisar disso. Porque eu sei, tá? Não me pergunte. Porque eu já joguei, como eu já tinha dito. Eu já joguei e eu sei que a gente vai precisar de qualquer uma delas. Então eu peguei a chave inglesa porque eu gosto dela. Tá, aqui são duas portas de motor que não servem pra nada. Abre esse negócio aqui. Tem um zumbi aqui dentro, só que morto. Shit. We got one. Walker,
sitting in the chair. We got him. Sim. Não, não vou dar um tiro. O tiro vai atrair todo mundo. Calma aí. Toma na cabeça! Suppose we ought to look him over. Yeah. Dá uma olhada no zumbi. Ah, ele é um engenheiro, né? Ótimo. Que bacana. Nossa senhora. Metade da cara foi pro saco. I don't think this guy came back. É, eu também acho que não volta, não. Christ. That light is blinking. Push it. Push it? Why not? Are you fucking serious? Here, look. Legal, funcionando. Pelo menos o trem tá funcionando. Just the brakes. Okay, I'll give you that one. This fucker works? Seems like it. I'll be damned. How the hell do we get it moving? I don't know. Ask Mr. Amtrak over here. No clue. No clue. Found this in the boxcar back there. Whoa, is this what it looks like? Sim, o mapa. Parece o mapa, é o mapa. 100 tons of steel. Put 1,000 walkers between us and the ocean and we don't have to give a shit. I can't believe it. Nós só temos que descobrir como isso funciona e o Duck. Just have to figure out how to get it started. I'm sure we can figure it out. How tough could it be? Doug would have known, but we'll figure it out. That's the spirit. Ben, if you could keep an eye on the girls and Duck, I'd appreciate it. I'm gonna make sense of these controls. Ok. Agora a gente precisa descobrir como ligar a coisa gigante de ferro. Ah, eu sei, eu lembro da outra vez que eu fiz. Então, enfim, não vou fazer. Instructions on starting the engine. Damn, pages are gone. I can kind of see the indentations from the writing. Encontra uma maneira de ler o bloco de notas. Como que a Clem tava fazendo lá no... Na coisa lá. Isso aí. Entenderam? Eita porra. Susto, velho. Esse zumbi vai dar merda. Mas enfim. A Clem, que ela tava fazendo lá quando tava fazendo aquela parada com a folha? Ela tava pegando um lápis e passando por cima. Como a gente vai resolver? Pegando um lápis e rabiscando aquilo ali. Eu aprendi isso assistindo Phineas e Ferb, cara. A Candace lá fazendo isso. Phineas Ferb é muito legal. A Candace pega um lápis e rabisca um papel e aparece as anotações. Quem gosta de Phineas e Ferb, coloca aí nos comentários se gosta de Phineas e Ferb. Phineas e Ferb, exato. Então, Katia é grata pela sua ajuda, ok. Não. Eu queria... Ah, que sono, velho. Talvez no trailer. There used to be something written on the notepad that I need to know about. Well, if you're not using it, I'd take it. I'm out of paper, and there's all sorts of new leaves around here. Ok, agora eu preciso pegar o lápis que tá no trailer que ela falou lá. Que a Clem falou. Pelo menos não tem ninguém no trailer. Antes quem tava aqui, a tal da Lily. E depois que a gente passar dessa parte aqui, eu vou falar o que aconteceu. Pega o lápis aqui, ótimo. Sai do trailer. Então, agora tem que ir lá rabiscar aquele troço lá. Vem por aqui mesmo que tá mais perto. Tem que ir lá rabiscar aquele negócio pra saber como é que liga o motor. Aqui tem uma paradinha no motor que eu não vou usar agora. Esses dois aqui não tem nada. Aí vem esse zumbi aqui no fundo. Calma aí. Não! É pra rabiscar o papel aqui. Para de gemer, zumbi. Sim! Ok. Tem números, 6 e 5. Aqui também tem números, olha. Calma, deixa eu ver aqui o papel. É embaixo, embaixo, em cima, embaixo, em cima. Calma aí, embaixo. Tá, tudo pra baixo. Beleza, aí eu acho que é
em cima. Embaixo, em cima, é assim mesmo? Calma, não, calma aí. Eu tô olhando no certo pra início de conversa? Sim, o 6. Tá, já tá errado, esse 2 aqui tem que ser pra cima. É isso mesmo? Aê, foi, beleza. Então, agora no 5 eu tenho que... Deixa eu ver aqui. É horizontal e vertical. Então mexe aqui. Beleza. Agora só falta a última coisa aqui fora. Que é aqui, nessa primeira porta. Compartimento do motor. Aqui, deixa eu lembrar. É esquerda e direita? É esquerda e direita ali, beleza, ótimo. Então vamos lá. Esquerda. E direita. Ui, rapaz, tá funcionando, hein? Holy shit, we're golden. Já o Duck, sim, é verdade. Essa coisa faz barulho. So what? We're barreling down the tracks at 40 miles an hour. I don't care about the noise. Eu não vou fazer nada com o Doug, velho. Eu não quero que ele morra. Mom, let's see if she'll move. Ótimo. E agora, vamos ver se ele vai se mexer. It's all yours. Ah, fi, esqueci disso. Can you go find out where we're stuck? Get us unstuck? Yeah. Tá, eu sei onde é que é, eu só não sei o que tem que fazer. A partir daqui eu não joguei. Deu bicheira aqui, tá? A partir daqui pra frente eu não joguei nada. Então é a partir daqui que o jogo vai ficar legal, porque eu não joguei e vai ficar interessante melhor. Entenderam, né? Enfim, vamos nessa. Calma aí, passa por aqui que é do outro lado, que tá. Que daqui não dá pra passar porque não tem nada. Então, deixa eu só falar aqui uma coisa rápida. Se vocês vão jogar ainda e escolher trazer a Lily com vocês, não presta atenção que isso aqui é um spoiler. Ela vai roubar o trailer, tá? Eu disse que era um spoiler. Pino de engate. Ok, eu tenho que dar um jeito de tirar esse troço daqui. Sim, como? Será um pé de cabra, mas isso aqui não vai funcionar, ou vai? Funcionou? Ah, funcionou, ótimo. Oh, maravilha. Ah, rapaz, funcionou, não tinha feito isso antes. Salvou, beleza. Ótimo, agora vai começar. Ô, caramba. Agora começa a ficar totalmente inédito. Eu peguei o mapa das rotas do trem. Quem é você? Ele percebeu que você não respondeu a pergunta. Chuck Charles, if you fancy. Lee. That your crew outside? Yeah. And the guy up in the cab. Him too. I saw you walking through here and thought about it. Precisa te dar um susto daqueles. Ah, é, né, maldito? But I couldn't force myself to do it. Ok, você parece gente boa. Train folk will do that. Already met everyone outside. They all warmed to me right quick in direct sunlight. Ah, você parece gente boa, gostei de você. Achei que você ia me matar primeiro, mas eu gostei de você. You met Chuck. Yeah, I did. It's so nice to meet someone normal for a change. He gave us candy, Ben too. Não, não come doce de estranho. Bem-vindo. Qual é a sua cara? Qual é a sua cara? Welcome. Mais um pro grupo. Sure did. Man shares my love of the road. That's for sure. Ok, o moleque vai morrer, eu tô falando. I'm awful sorry your son's not feeling good. I appreciate your concern. Well, with a little TLC, I'm sure he'll be fit as a fiddle in no time. And I can offer y'all whatever I got, although it ain't much. Thank you. We'd like to do the same. Got it. Hold off on that. Stay with us. We'd like the company.
Cara, você parece gente boa, mas eu tenho uma leve impressão que você vai trair a gente, cara, igual a Lily fez. Então a gente não ia embora, eu consegui ligar o trem, cara, a gente não ia embora. So that's it? We're cut loose? Seems that way, yeah. Great. We don't got much left, so just gather whatever you have. Let's go. Então é nóis, a Lily morreu. O pai dela também. A Lily acabou com tudo. That's a yes, then. Haven't found anything better for keeping the creepy crawlies out than that boxcar. É nóis. Bom, então. Eu acho que o capítulo tá acabando já, né? Foi curto, velho. Foi o quê? Uma hora? O segundo foi 2h20. Esse moleque vai morrer. O trem é realmente uma boa ideia? Podemos continuar se você quiser. Nós não podemos ignorar isso, cara. Look at the kid, Kenny. This is happening. Ain't shit happening. And if it were, what can we do here? We get on the train and we find something better. That is the plan. I think Lee just wants to talk it through. It's talked through. Get on, cat. É, cara, eu também não quero fazer nada com ele, mas poxa, o moleque tá morrendo, ele pode matar todo mundo. Tem aquele zumbi lá embaixo, né? Acelerador só dá pra mexer nisso. Então vamos nessa. A gente pegou as coisas do trailer? Ui, rapaz, estamos nos mexendo. Bem devagar, né? Seria melhor fechar a porta do trailer, não? Do vagão. Que trailer? Vai viajar aí. Do vagão? Para! Esse zumbi continua gemendo aí. Acabou. Ótimo. Acabou o capítulo? Já não, né? Ah, tá. Olha, ele tá sem mão e com o ossinho pra fora. Olha que legal. Oi, zumbi. Tchau, zumbi. Sou feliz. Cara, quem é que vai parar a gente agora? A gente tá com um trem, velho. Gotta be hard on you, eh? Three adults taking care of three kids. No disrespect, son. Havia mais de nós. There were more of us. Dad, get 'em. Também. Sim, sim. Pra não dar nada. It's a shame. Lee. I need you right now. I need you to go get Ken. What's if you get that off his face? My hands are full here. Olha que merda, véi. Esse moleque vai morrer, cara. Could you just get that off his face, please? É sangue. We need to stop this train. Ah, fala sério, não. A gente tá bem com o trem, cara. Não. É pra cá que eu tenho que ir? Legal que o trem movimenta a uns 80 por hora. Eu tô andando normalmente por aqui, né? Isso não é muito normal, eu acho. Mas, enfim. Você precisa parar o trem. Aff, velho, não queria que ele morresse. Eu vou tentar falar, cara. Eu não vou fazer nada. Não, só tem isso pra fazer. Eu disse pra parar o trem. Drogo está prestes a morrer. Caraca! I'm sorry. I shouldn't talk like that right now. Go back there and tell my wife everything will be fine. Que saco! He's a little sick, but we can't just quit. It's a scratch. He's not like the others. Jesus, all y'all are just making it worse. Para o trem, você está em negação. Isso não é sobre o Duck. Para o trem. You're in denial. Não! On Duck, on everyone. Não era pra gritar. Goddammit.
Fuck you, Lee. You're gonna... Porra, você vai... Não era pra brigar agora, maldição. Mostra a merda do pano pra ele. Acalme-se, eu não sei o que há de errado com você. Não, bate nele, não. Levando uma surra, eu acho. Você acha que o Doug foi mordido por sua culpa? Você não pode salvar o Xandor. Quantos filhos você vai deixar morrer? Caraca! Olha a merda que eu fiz, véi! Isso vai dar merda, vai desligar a porra do motor, para de brigar. Ô, caramba. Caraca, bicho, não tá na hora de brigar não, bicho, fala sério. Que saco, Kenny! You wanna hurt people because you're afraid. Losing Duck ain't enough for you. Because you fucking lose everything acting like this. I'll fucking kill you before I let that happen. Não mata ele não, ô capeta. I'm sorry. Eu não quero brigar. Cara, eu gosto de você pra caramba, Kenny. Por favor, velho. Você mostrou uma lição para o Kenny. Isso. Agora para o trem, vai. Obrigado, Kenny. Obviamente agora vai acontecer alguma coisa. Lógico. Ken, it's... I think it's time. The boy's been bit, in case you haven't figured that out. Do que precisa. Não podemos perder tempo. What do you need? I... Katja. It's time to... This is not possible. Poxa, velho, não queria que ele morresse, ele era tão legal investigando as paradas, sendo Robin. We can't allow him to become one of those things. But what if he doesn't? Kenny, I love you very much. I love our son more than life itself. I need you to hear me. What you are saying, that he may not turn, is foolish. But também acho. No. There's... Come on, Kat. If you think of one, you let me know. Isn't there some sort of pill or something we can just give him? Stop it. Just drift off to sleep. Right, hon? I mean, Jesus, this is our son. I know. But we know it's here or nothing. Nossa, velho, tem que matar o moleque na cabeça. You want me to? You don't have to. Kat deveria... Quem deveria... Eu faço, eu faço, eu faço. You don't have to. I'll do it. No. Eles vão lembrar disso. Lee's right, Kat. We can say our goodbyes and just let that be it. I don't know. Não é bom, cara, os pais fazerem isso. Então, de nada. Give us a moment to say goodbye. Of course. Tadinha da Clem, véi. Zumbis malditos. Vai morder ela, quer ver? Ó a merda que isso vai dar, cara. Duck está morrendo. Eu vou cuidar do Duck. Não, Duck está morrendo, vou falar a verdade. Eu mato ele, eu garanto que ele fique bem.
Eu vou acabar com o sofrimento dele. Não vou falar que eu vou matar ele. Eu vou matar ele, sua maldita. Quem vai se lembrar da sua obesidade? Eita! Ben, take Clementine into the train. Go. It'll be fine. Que merda aconteceu? A Katia levou tiro, quer ver? Vê aqueles bandidos seguiram a gente, velho. Olha que merda, cara. Vou falar nada. Quem fez isso? Ela se matou. E o moleque continua vivo. Why, Cat? Honey, oh fucking God. Caraca, que merda, véi. Que diabos aconteceu? What the hell happened? What did you... She couldn't... She... Oh fuck. Ah, véi. É igual que ele passou o dedo num olho e o outro também fechou, né? Poxa, cara, eu não queria que isso acontecesse. A Katia morreu. E o Duck também. Olha que merda. Eu gostava dos dois, véi. What do we do? Me dá a arma, eu faço. Give me the gun, kid. I'll do it. Poxa, véi. Eu vou ter que atirar. Ah, não, velho. Eu não quero atirar nele, velho. Ah, Duck. Merda. Pô, velho. Não, na moral, bicho. Fiquei triste agora. Escolheu em fazer isso sozinho. Cara, agora eu tô entendendo por que esse jogo ganhou o jogo do ano, velho. Você se envolve com o jogo, cara. Parece que você tá ali mesmo, velho. Não é igual Resident Evil, que você é o fodão e sai matando todo mundo. É a situação real, entre aspas. Caraca, bicho. Não vai se matar também não, hein, maldito. You wanna talk? Uh-uh. You understand what happened? Yes. Okay. What do you think it's about? What Chuck said. What Chuck say? That what happened to Duck would happen to me. The fuck he did. Swear. Sorry. I'm gonna go talk some sense into him. Don't be mad. Você falou isso pra menina, velho. Fala sério, você tem problema. Hey, how you doing? Não fale com a minha garota mais. Por que você disse aquilo pra Clem? Diga o que você disse pra mim, idiota. Não importa qual razão você tinha para fazer isso. Não há razão para ir e dizer à minha garota que ela vai terminar lá. Porque ela é. Eu sei que ela vai, mas, pô, fala sério. What do you know? I know that you don't have a goddamn plan. We get to Savannah and then what? Eu vou pensar em algo. Encontramos barco. Nós fazemos o que for melhor para Clem. Do what's best for Clementine. Oh, well then, you do have it all figured out. Never mind. Chuck não gosta disso. Dane-se. Eu sabia que você ia fazer merda no grupo. For Christ's sake, I'd give you one if I had it. And if something were to happen to you, it won't. If it were, you gotta prepare the girl. Teach her to use a weapon, and for criming, he cut that hair. Uma arma? Você tá brincando? Ele é uma garotinha, eu não sou cabeleireiro. Uma arma. Are you kidding me? Uma garota de 8 anos usando uma arma. Pô, fala sério. Not anymore. You
gotta consider her a living person. That's it. You're either living or you're not. You ain't little, you ain't a girl, you ain't a boy. You ain't strong or smart. Caraca, eu vou dar um tiro na sua cabeça. Find some scissors in my pack and take care of that hair before a walker does it for you. And then show her how to use a gun. Because like it or not, that's what saves your life from here on out. I don't mean to tell you how to do it. Pior que é verdade. But too many people have died already. They have. And seeing another little girl die might just do me in. I hear you. A plan, a haircut, and a gun. It's good advice. É, ótimo conselho. Fazer uma garota de 8 anos a uma arma. Você tem família, eu atirei no garoto, você sabe. Onde vai? Onde você vai? You have any family? Out there, somewhere. Ah, legal. I'm on my own for the past 14 years now. Nossa, 15 anos, velho. No one to blame. Você é um sem teto? Homeless, then. Suppose. I've had homes here and there. And they just don't work out. I like a drink, you know? Yeah. Ah, você é um bêbado. Legal. No. Darn. Eu atirei no garoto. Onde você vai? That way. I mean when we get to Savannah. Got a few ideas. We'll have a talk when we get there. About whether or not you folks want company. Ah, ok. Be safe up here. You betcha. Tá bom, e agora? Eu vou pra onde? Alguma merda ainda vai acontecer, cara. Tenho certeza disso. Beleza, e agora? Kenny, mapa. Calma aí. Tá, deixa eu falar com ele aqui. Hey, Ben. Hey. Não sobraram muitos de nós. Doug salvou sua vida. I know. I don't know if I can go on like this, man. Ah, você vai sim. Não sobraram muitos de nós. Yeah. You, me and Kenny. Clementine. The homeless dude if he sticks around. Somos todos sem teto. Eu não sei como contar com Kenny. Você será capaz de aguentar? You know what I mean. There's not much use in describing people by who they were. Yeah, guess not. See you. Yeah. É, deixa eu ir lá falar com o Kenny que eu tô meio preocupado com ele, véi. Ih, ó a merda que vai dar, ó. Ou não, né? Hey, man. You and me, we... Oh, fuck it. Let's just get to the ocean. Você ainda quer pegar um barco? Tem algum mapa aqui sobre o meu passado? Ok. Mind if I get by you for a second, Kenny? Can you just leave me alone? Ok. Vou descer aqui. Não. Ah, vá. E agora, cara? Não tem mais nada pra fazer. Ah, bebida. Eu vou dar lá pro velho. Caraca, tem mancha de sangue ali. Ele guardou no rabo, né? Essas manchas de sangue não vai ser legal. Se alguém tiver contato... já era. Opa, tem alguma coisa aqui na mochila. Ah, vou cortar o cabelo dela. Se der, né? Sim. They look clean enough. Hey, Clint. Did you talk to him? I did. He had some he explained himself and made some good points. Look, we're not gonna let anything bad happen to you, but there are some precautions we have to take. Okay. Yeah, that makes sense. Don't worry. Ah, faz muito sentido. Tá bom, agora eu quero... Primeiro eu vou cortar seu cabelo. Sim, eu também. Você vai precisar aprender a se proteger. Que dia ruim.
O que você acha do Chuck? What do you think about Chuck? I don't know. Me neither. He might be an okay guy, though. You think? We'll keep an open mind about him. He's probably headed pretty rough. Tá bom, ó, eu não quero perder muito tempo não, porque o espaço do meu HD tá acabando. Eu vou lá pro... Isso aí. Eu vou lá entregar essa garrafa de uísque pro cara. Calma aí. Não acontece mais nada, eu acho. O capítulo já acabou, né? I found those scissors in your pack. Oh, good. Get to snipping. Tá bom. Be safe up here. You betcha. Deixa eu dar uísque pro senhor. Não! Be safe up here. Saco. You betcha. Aí. I found this if you want it. Damn. Didn't realize I had it left. Thank you. Want a nip? Now. Nah, I'm fine. Suit yourself. Ok, eu decidi não tomar a bebida. Prefiro ficar sóbrio por enquanto. Enquanto tá no meio do apocalipse zumbi, eu fico sóbrio. Anybody in there want to share a drink? You let them know. É, eu acho que não tem muita gente pra isso não, né? Eu não quero. O Kenny tá morto lá, quase. Ele tá aqui dirigindo todo travadão. O Ben... Eu não sei se ele é maior de idade, mas mesmo se for, eu não quero que ele beba. E a Clem, né, que tem 8 anos, então eu acho que ela não vai beber uísque. Tá, e agora? Vai ter mais nada pra fazer nesse troço. Então, deixa eu cortar o cabelo dela. Hey, Clem. Hi. So you're probably not gonna like this. Oh no. What happened? Nothing. Não, aconteceu nada não. It's not safe. That's not nice. What? Are you saying it smells? É muito bonitinha. Kinda. Do you remember when Andy St. John grabbed it and I got mad? Yeah. Well, that could happen again. And if it's a walker, well, we need to trim it. Just a trim, right? I need to cut it short enough so that it can't get grabbed. Okay. Mind if we do this now? I guess not. Don't mope. It's a good thing. Ok, vamos cortar o cabelo dela. Vai sozinho ou eu tenho que fazer? Do you know how to do this? Não, nem ideia. Nope, no idea. Not much of a stylist, you know. I'm going to look like a boy. But think how much safer you'll be. I'd rather be dead. Shush now. Tadinha, ela tá ficando feia. So you did kill someone before. Aff. You could have just told me. I wouldn't have been afraid of you or anything. I'm sorry. You've killed lots of things now. Doesn't even matter. Ela tá ficando mó feia, velho. Tadinha. Não, isso é diferente. Matar é ruim, não importa como. Killing is bad no matter what. Clem vai lembrar disso. To protect yourself and to protect me. Doesn't make it good. Na verdade, faz sim. I do it because it's necessary. Walkers aren't people. Exato. Okay, I think I'm about done. I can probably tie these pieces back with something. Here, I have some hair thingies. You do? Yeah. Lily gave them to me for sleeping. Isso não é muito legal, não. Tadinha, véi. Não. Ela fez a carinha tão bonitinha. Coloca esse boné aí, vai, que tá feio pra caramba, bicho. Melhorou, melhorou. Ficou menos pior. O cabelo de Clem tá mais seguro agora. Sim! Então vamos te ensinar agora como usar uma arma. Vamos nessa. You need to know how to protect yourself.
Like hiding or running away? No. I mean with one of these. First, don't be afraid of it. It's just a thing. Take it. But know where your finger is all the time. And don't put it on the trigger unless you want to hurt somebody. Okay. É pesado, cara. O menino não consegue pegar uma arma dessa, não. Ah. Look right down the top, through that notch. Line up the sight at the end with your target. Is there anything else I should know? Aperte o gatilho de forma constante. Respire fundo, segure e atire. Aponte para a cabeça. These are just bottles, but you have to aim for the head. I know. Only the head. Unless it's not a walker and it's someone trying to hurt you. And then? Head or body. Anywhere. I don't want to think about that. You're right. It might be a lot for your first day. You ready? Yeah, I'm ready. Caraca, bicho, eu não queria fazer. Ela tem 8 anos, velho. E outra coisa, vai atrair um pouquinho de zumbi, né? Um barulhinho bom. Apesar de que eu tô dando um trem, né? Então. Ok, let's take your first shot. Squeeze the trigger smoothly and I'll cover your ears. Nice and easy. Okay. My hands hurt. I don't like this. Let's stick with it, okay? Do I have to? Yeah, you do. Mire para a esquerda. Mantém estável. Mais alto. Okay, a little higher. Não, mais baixo. Pra direita. Bit to the right. Aim lower. Aê! I got it. Eu não conseguiria fazer isso. Eu acho. Só acho que a gente tá gastando muita bala à toa. Um pouco pra direita. Aim more to the right. Tá instável. Aê! There you go. Nice. De novo, velho. Que é isso, hein? Yeah, you did. Good job. I just pretended they were walker heads. Good. Just like you should. They're not walkers, though. No, far from it. But you know how these things work now. We'll graduate you to walkers one day. Okay, I feel good. É, até parece que quando ela tiver aí com, sei lá, 25 anos, ela vai estar. Ela ainda vai estar viva. Pelo menos eu acho que não. Ok, você ensinou a Clem se proteger, beleza. E agora, véi? Não tem mais nada que fazer, a não ser que eu vou lá falar com alguém, ou sei lá, porque. Tá tensa aqui a coisa, véi. Meu HD tá acabando. Esse espaço tá ultramente grande. Ou melhor, o vídeo tá ultramente grande. Então, Kenny, alguma coisa? Hey. Yeah. Chuck wanted to know if you needed a drink. Quer uma bebidinha? He's got some. Yeah. Aceita não, aceita não. Bom, pelo menos tem pouco, né? O suficiente pra ficar bêbado. Então, falar com ele. A girl can shoot. Doesn't have to be pretty. Probably will be before too long. Tá, não tem mais nada o que fazer, velho. I suppose someone had to. What a mess. You said it. Be safe up here. You betcha. Tem mais alguma coisa pra falar? Yeah, don't think she cares for it. She will. Saco, não tem mais nada pra fazer, véi. It's full of maps and documents. Tem alguém com Chuck? Have another with Chuck. You'll keep an eye out up here? Sure. Okay, then. Bom, agora eu pego o mapa, agora eu tô no controle dessa parada.
E agora? Ah, eu tenho que deixar ele lá e ficar aqui. Muito legal. Não quero mais falar com você. Como usar o painel? É, então não mexe de novo, não. Caraca, o que eu tenho que fazer, velho? Não tem nada pra fazer aqui. Fala com o Ben. Hey, Ben. Hey. See you. Tem nada, velho. It was me. Ah, tá. I was the one giving the bandit supplies. Ah, você tá zoando, velho. Porra, Ben, eu te protegi, velho. It's all my fault. Eu poderia matá-lo. Por que você faria isso? Why the hell would you do this? They said they had my friend, that he was with them. By the time I realized they didn't, it was too late. They said they'd kill me. Kill all of us. I'm sorry, Lee. Ah, cara, eu entendo, vai, eu entendo. You still want to talk to me? Yeah, I do. I'm real sorry. Tá bom, cara. Drop it for now, okay? What are you doing out here? I couldn't be back there anymore. I needed some air. Anything else? Okay. I was thinking about talking to Kenny. Vai logo pra dar merda logo. Estou falando sério sobre guardar seus erros com você. Serious about you keeping your mistakes to yourself. I can tell. You get why, right? I guess. You better. See you. Yeah. Bem, vai lembrar disso, ok. Então, já deu merda, já, e agora? E a Clem? Que isso aqui? Mostrar o mapa. Hey, Clem. Hi. I want to talk about Savannah. Me too. And what we're gonna do when we get there. We don't know what to expect. The city could be bad or totally under control. The thing is, you and I, we're a team, you know? And a team needs a plan. Aside from everyone else, when this train stops, you and I should know exactly what we're doing. Okay. Plan. I like it. Good. Devemos procurar pelos seus pais. Precisamos ajudar a encontrar um barco. I think we should look for your parents. Really? Yeah. You need to know if they're okay. Well, if they're not, what happened to them? I'm sure they're okay. Tenta ter certeza, não tenho muita esperança, eu acho que eles morreram. É, manter-se positivo é bom. Yeah, it's best to stay positive. That's what Dad always says. Let's look at the map. If we can figure out where they were, we can start there. Looks like we'll come right through town if there's nothing on the tracks to hold us up. Now we've got a good chunk of Savannah here. What do you think? They always stay in the same place when they go there. It's Hey, don't worry. We'll figure it out. Have you ever been there? Once. Well, think about it. A lot of hotels on here, but read this map and maybe it'll jog your memory. They've got really tasty desserts. It's called the something Mar. Is this it? The Marsh House? Yes, that's it. So we'll head there. Yes. You think we have a good plan? I think it's very good. É lógico, achar seus pais é ótimo, né? O quê? Tudo que tá acontecendo? Sure. Go ahead. All right. Conta tudo. Good. Better. I'm glad we have a plan. And you're Sim. Shot. Thanks. I guess we should see how far. Oh shit. Hold on everybody. Ó a merda aí, ó. É um zumbi, quer ver? Ou alguma barreira de novo, alguma coisa assim. Que merda, véi!
Fuck, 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 fuck! Eita porra! Maybe we could walk? That's fucking stupid, Ben. I'm just saying. I don't know. I ain't got much experience with y'all's fortitude, but we could probably deal with that. We got a goddamn train. É, também acho. Not full of milk, Charles. That's gas or diesel. Something that's gonna explode. Ou não. You gotta get a hold of yourself. This a crew here. This ain't shit. This? Yo, you keep screaming like that and you're gonna get your face chewed off. Are you guys gonna be trouble? Because we could have just kept walking. Não, nós somos amigáveis. Pode ser. Quem são vocês? No, we're friendly. Put your hand down, Ken. That's what everybody says. We know. Let's give these guys a break. We'll see. You guys got a problem with your train? Yeah, you're standing right in front of it. Dude, it's a wreck. It's not so bad from up here. Send your buddy up to have a look. Anything goes sideways up there, we won't let them escape. Ok, agora a gente precisa ir lá pra cima. Meu HD está acabando e eu preciso fazer isso logo. If I come up there, you better not be murderers or thieves. I guess you'll have to find out. A group of guys is what we need. They're what you think we need. Quando a pessoa diz que você precisa se arriscar, é porque não é bandido. Se ela fala não, não sou, que não sou o que, provavelmente é. Lee. Krista, what's the deal with the train? We're driving it. Oh man. Nós podemos usar algumas boas pessoas. Tem sido um dia ruim. Nós estamos com disposição para as novas pessoas. We're not really in the meeting and greeting. Nós não estamos, não. Came up here to see about the tanker. Well, there it is. Oh shit. God damn, you guys have a kid. What are you doing up here? Do you know how long it's been since I've seen a kid? Shit. What's your name? Clementine. Oh, so he gets to swear. Oh, this is great. See, things are looking up. You're not her dad. He down there? It's that obvious? To me. And no, he's not down there. Huh. What's your story? Ah, fala sério. Eu encontrei e estava indo para a prisão no primeiro dia. Eu estive com ela desde que tudo começou. Eles vão lembrar disso. Sick. Do you have any prison tats? Didn't make it that far. And everybody down there, they're cool? Sim. Kenny perdeu sua esposa e filho. Ben é jovem e estúpido. Nós acabamos de conhecer o Chuck. We just met Chuck, but he seems like an alright guy. You always have to worry about new people. Sim. I love meeting new people. That must have been a long time ago. We're sorry for anything that's happened to you guys. Eles vão lembrar disso. That's awesome, though. A tank is your real problem. We'll help you with it. But if we see anything we don't like, we're moving on down the road. Alone. We'd appreciate the help. You can't just blast through it, I guess. Cara, como que a gente vai tirar um caminhão? Uma ponte que tá caído. Não tem como, velho. Come down and settle in and see if we can help. Chá com a mão. There's no way I'm pulling anything apart down there. Aqui tem alguma coisa. Um gerador. It's empty. Que beleza aqui. Caminhão de emergência. Pô, cara, aqui pode ser algum suprimento, algumas paradas legais. Tem uma fita aqui. That's about the only useful thing in here. Ou não, você pode dar uma conada na cabeça de um zumbi e travar ele, sei lá. Enfim, eu sou muito idiota. Calma aí, aqui não tem nada pra mexer. Não, aqui não tem nada pra mexer. O que eu vou fazer, velho? No way I'm pulling anything apart down there. Então, vou falar com ela. Am I gonna have to tell your people the plan or what? Ah, tá, eu tenho que ir lá embaixo, ótimo. Guys, this is Omid and Krista. Not big on welcomes? Like I said, we're not really up for meeting folks. I get it.
Nós vamos derrubar aquele tanque. Esses dois estão nos, se juntando a nós. É hora de seguir em frente. These two are joining us. We'll see about that. Gotta be careful about newcomers, I say. É, você é um... I don't know what it is. I can tell you two are good people. You want to start in on that tanker? I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind. And why don't I show you how this thing works, in case something happens? Really, Ken? It's probably for the best. Someone might want to have a look inside of that station back there, too. Sounds great. Let's do this thing. Tem uma casinha ali, véi. More big shit to move. É. This would create one hell of a fireball if we tried to blast through. Então, tem uma casinha pra lá, né? Aqui tem alguma coisa, estação ferroviária. Ah, eu vou até lá andando. Olha que legal. Sim, vem logo. I do, but it's like we're a team, like you said. Sim, vem logo. All right. Come on. Clementine and I are checking out this train station, all right? Hustle over if you hear anything. Survivor Inside, olha que legal. É isso mesmo? Survivors Inside. É. Tudo pintura. Auto Parts. Blá blá blá, enchendo o saco. Opa, tá aberto aqui. Não, tá aberto não, viajei. Não entre. Clem, você tem problema? Should wait for me before trying to open doors. Sorry. Luckily it's locked. We'll get better at working together. A gente arrombar essa porta, não? Como eu disse, empurrar. Won't budge. Ok, abrir com certeza também não vai, né? Empilhadeira, olha que legal. Doesn't look like that thing's worked in years. É, não funciona. Pra cá você não anda. SOS. Tá, fala com ela, vai, não tem mais nada pra fazer. We'll have to find a way in. Como? I can't see in there. Ah, vai jogar a Clem pra lá. Maybe I could look in? Exatamente. Sim. Eita, funcionário, isso aí. Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up there? Sounds good. Okay, I can see in. What do I do now? Entra. Que você vê? What do you see? Lots of crates and stuff. Maybe we can find a key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the time. I think I opened it. For real? I think so. Ah, menina esperta. Well, I'll be damned. Vai entrar não, pô? Let's go. Be careful. I'm supposed be careful. To tell you that. Ela é muito bonitinha, véi. Como que essa menina abriu a porta? Não tem como. Opa. Coisas irão acontecer. God damn, it's dark in here. Maybe I can hold the door open? I don't like that. I'll prop it open with something. Ah, inteligente. Não. Ah, ok. Faz sentido. Portãozinho aqui. Então lá dentro a gente não vai conseguir fazer nada. Óbvio. Um maçarico, claro. They didn't have much business back then.
Cara, eu não entendo isso. Não tinha... Vem, Clem. How we doing? Good. What do we need? Something to help us deal with the tanker out there. Navio? Então, o que eu vou fazer, cara? It's locked up good, but there's some space at the top. Ah, Clem. Lucky I'm so little. Yeah, we are. You okay going over the top of this fence? Yeah. Sim. Definitely. Aí você vai pegar, abrir pra gente, a gente vai pegar o maçarico, vai poder passar lá e o capítulo vai acabar, eu espero, porque meu HD tá acabando, eu tô preocupado com isso. Ah, tem um zumbi atrás da gente, olha que beleza. Você precisa falar disso antes, né? Não! Ô, caramba! Ah, vai ficar pra Clem salvar a gente, olha que legal. Eu tenho que pegar aquele ali pra dar umas porradas neles. Toma! Vai logo! Não, é pra pegar! Merda! Clem! Eu apertei o botão errado, cara. Nossa senhora! Nem um pouquinho forte esse zumbi, né? Apertei o botão errado, véi! Saco! Meu HD tá indo embora. Come on, scoot. Behind you! Oh, beleza. Vai logo, vai logo, vai logo. Toma, toma. Vai no outro, vai no outro, vai. Clem, atira ou então... Sai daqui, sai, sai. Toma! Toma! Toma, vadia! Ótimo, salvou. Ainda bem que eu joguei a Clem lá pro outro lado. Ah, ela atirou? It's okay, everything's fine. Nossa, eu achei que a menina tava sofrendo de mal de Parkinson ali, velho. Tem mais um, olha que legal. Keys, now. Give me the gun. Ah, que legal. Tá pro lado de dentro. Vem logo, Clem. Não, vai fazer barulho. Merda. Didn't go so good. No, it did not go so good. But we're okay. Everything's okay. Tá bom, vamos logo. Quero pegar o maçarico lá pra tirar aquele troço lá. What's going on? I thought I heard a gunshot. É, ouviu mesmo. We found some walkers. You and an 8-year-old versus 3 of them, huh? É. Bonitinha, velho. É, nem tanto. Cuide da sua vida. Foi estúpido. Lidamos com eles. Yeah, it looks like. What if you hadn't? Ah, cala a boca, não me enche não, bicho. That's a good idea. I hope you know what you're doing with her. Ah, cala a boca. We're still alive, aren't we? Yeah, you are. Christian vai, não vai esquecer disso. Esquecer de quê? Esquecer que eu salvei a vida dela. Olha que legal. Vou pegar logo esse maçarico. Vamos logo. We got it. Let's go outside now. What did we learn? I'm not ready for a gun. Nós aprendemos que tudo é perigoso. Você tem que aprender a puxar o gatilho. Nós aprendemos a não ter medo. We learned not to be afraid. They should have got us. But we got them. Yeah, you're right. Fear is the thing that will kill us. You understand? Então, vamos nessa. Onde é que ele colocou o maçarico, velho? Vambora, Clem. Vambora desse lugar.
I found a blowtorch in the station. Should make quick work of the coupling up there. Excellent. I'll come up there with you to have a look. Vamos lá em cima que eu tenho que derrubar. Mas espera aí, se eu colocar o maçarico na junção dos troços ali e o troço cair, não vai dar merda? O troço não vai explodir, não? Shit. What's up? The hose has a leak in it. Turn it off, dude. I don't want my eyebrows burned off. Better plug that leak with something. Ah, eu tenho a paradinha aqui pra poder consertar a fita. Eu tinha pego lá antes. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Segura, vamos logo, vai. Então, o espaço do meu HD acabou, mas já resolvi as coisas aqui. Vamos lá. Acabei de consertar a mangueira. E vamos cortar o troço aqui agora. That's crazy. Look at it go. Just about got it. Oh! Ok. Thanks. No sweat, man. This thing is hanging. Cara. The smallest cut and it'll go. Então, o menor corte vai de novo. Ah, que maravilha. It's too far off the edge. Tá, e agora? Fazer alguma coisa com o cara. Tem alguma coisa aqui, um papel. Não, só um papel. Tá, e agora? Tacar esse troço ali, ó. Não, escada não. Opa, apareceu alguma coisa aqui dentro. Empty. That's what I figured. Ah, ótimo. Nada demais. Cadê esse troço aqui? Não serve pra nada, não? Parece que não. Tá, e agora, velho? O que eu tenho que fazer? O Ben tá dividir ali? Opa. Here, the weak portion of the coupling's out of my reach. You think it'll be within mine? No, but I'm gonna dangle you over that ledge. The hell you are! Que legal! God, you're a real son of a bitch, aren't you? Shut up and start cutting. Que legal, rapaz! Que coisa bacana, velho! Olha que divertido! Uma multidão de zumbi. Que legal, cara. Bacana, cara. Ah, eles vão fazer o quê? Vão pular dentro do troço. Ah, legal. Holy shit. Pula pro trem, pô. Pula pro trem. Então tá, então não pula e morre. Pule, faça do seu jeito. Push him. Ah, massa. Você vai ficar aqui no... Have it your way. I will. You son of a... Oh, maldito! Caraca, véi! Run. A ideia não era essa. A ideia era meio que brincar. Agarra ela. Agarra o cara agora. Ô, oh, merda. Que legal, eu devia ter salvado o cara, eu gostei mais do cara. Ah, ótimo, ele sobreviveu. Puxa o cara logo. Ótimo, eu gostei mais do cara do que da mulher. Caraca, bicho, tem muito zumbi, bicho. A gente cuida da sua perna. Calma aí.
Caraca, bicho, quando eu mandei empurrar ele, não é, a intenção não era machucar ele, era pra meio que zoar, entre aspas. Olha que visão irada. Eu acho que tá no final, né? Só acho. Os pais dela, velho, eu acho. Ah não, acho que era o Duck. We find Clementine's parents when we get there. I thought they were dead. Looking for them then. That's not the plan. Well, it's ours. She and I talked it through. Você nunca vai superar o dia de hoje. Você vai ficar bem. As coisas ficaram ruins. You'll never get over today. That's all I keep thinking. Try to think about what's ahead of you. Caraca, bicho, a mulher e o filho dele morreram no mesmo dia, cara. E ele viu os dois morrerem. Que merda. She's out cold like I've never seen. O walk-talk dela tá pegando, olha que legal. Olha que merda! Holy shit! I thought that fucking thing was broken. So did I. Who the fuck was that? If he's convinced Clementine that he has her parents, y'all might want to rethink your plan. Que merda, cara! Ah, no próximo episódio de The Walking Dead. We're almost at the river. You want to get on a boat? You want to wait around till the walkers figure out we're here? I know I promised that we'd find your parents, but Savannah's more dangerous than I thought it would be. I don't know how much longer he can keep on like this. If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him. Or leave him. If I were you, I'd get out of the street, now! Who the hell is this? Answer me, damn it! So when were you gonna tell us about the radio? Who have you been talking to? You come back here, I'll kill you! You understand? I will kill you! Que irada, cara! Que irada não, que irado, cara! Muito irado, bicho! Você atirou na garota da rua, 59% dos jogadores atiraram nela. Mas calma aí, não atirei. Ah tá, 50% dos jogadores, 59% não atiraram nela. Você abandonou Lily. Você e 42% dos jogadores abandonaram ela. É, você lutou contra o Kenny, você e 55% dos jogadores lutaram contra ele. Você atirou no Duck, você e 79% dos jogadores atiraram nele. Você ajudou o Omid. Você e 43% dos jogadores ajudaram ele. Bom, beleza, então, galera. Então é isso aí, valeu, até o próximo episódio, capítulo 4, que eu prometo pra vocês, dessa vez é sério, eu prometo pra vocês que não vai demorar, porque eu tô querendo jogar esse troço também, porque tá ficando muito legal, beleza? Então é isso aí, galera, valeu, até o próximo vídeo. Foi mal a demora desse terceiro capítulo, mas o 4 e o 5 vão vir rápido, eu prometo pra vocês, assim como a segunda temporada, assim que lançar, que já tá anunciado a segunda temporada desse jogo, eu vou trazer também. Beleza, então é isso aí, valeu, falou, dá seu joinha, dá seu favorito se você gostou do vídeo. Se você assistiu até aqui, comenta aí embaixo, paçoca e bacon são sagrados. E coloca o animal com a letra J. É, comenta, paçoca e bacon sagrados e coloca um animal qualquer que começa com a letra J. Beleza? Então é isso aí, galera. Valeu, falou, joinha favorito se você gostou do vídeo. Se inscreve no canal caso não esteja inscrito.
compartilha nas redes sociais, porque esse vídeo dá um trabalhão pra fazer. Já é então isso aí, valeu, falou e até a próxima. Fala!